Sou santo também. Depois tem um outro caminhão aí. Vamos ver o caminhão lá. Tá. Sangue de lado, fazendo drift. Vamos aqui pra você. Agora esse detalhado aqui, trecho lá, é o terreno para os caminhões. Você vê que o primeiro tem que fazer a manobra. Tem que manobrar o caminhão lá, senão não faz a curva. Vamos ver se ele vai vir andando no rim agora. Esse é o trecho mais aberto. Mas chega naquele espaço, ele tem que realmente tirar o pé para completar. Tem que levantar a câmera, o cara passou aqui na frente. Você vê. É isso aí, rapaz.